decidiu, mas acabou o Zé que acabou montando o time, preferiu montar uma equipe boa e barata, só que tá saindo só barata. Conta de urgência chegando. E o árbitro tá marcando pênalti! Penalidade máxima, Cláudio Antônio, olha, eu fiquei na dúvida. O Bruno Sacomani caiu na entrada da área, me pareceu fora da área, o árbitro correu e tá marcando na marca do carro, é pênalti pra Santa Cruzense. Jogadores do Palmeiras estão reclamando aí, Cláudio. É, eu confesso, né, que eu já me dirigi, eu sou, posso falar, que fase minha também, né? Eu tô aqui do outro lado, né, eu vim do outro lado pra acompanhar a saída de jogadores. Tá na calma, mais um duvidoso, Santa Cruzense, mas na fase que nós estamos, antes pra nós do que pra eles, hein? É, como você falaram, tá marcado pro meu querido André aí. E amanhã, deixa eu adiantar, eu acho que foi fora, hein? Não, amanhã a gente vai ver, você não fez os vários lances, os gols, tudo mais, tem que se maravilhar já a cobertura da cena aqui na Cruzense dos jogos, mas eu vou falar já, pra mim, sem replay, meu olho tava aqui na hora, Brunense, foi fora da área. O senhor Luiz Flávio deu uma força grande, né? A rapaziada aqui, exatamente, imagina, a falta foi fora da área, graças a Deus que ela marcou o pênalti pra gente, mas o pênalti não existiu. Vamos aqui com o nosso cinegrafista também, Adriano Ferti, foi fora ou dentro da área? Fora. Unanimidade aqui, foi fora, hein? O homem ajudou nós, hein? Só falta a gente ajudar a gente mesmo, né? Quem é que vai pra bola aí, o Bruno Sacomani? Ah, é o Lipe. É o batedor oficial de pênalti dessa equipe. O artilheiro da equipe do Tricolor, tá lá o Pegoralho pra defender. Pode ser o primeiro gol da equipe do Tricolor de Santa Cruz e o reparto vai. Tem que ser agora. Não é possível, é de pênalti, Lipe. Manda o chumbo quente pra cima do goleiro do Palmeiras, autorizado, perto do direito, foi pra bola. Tinha que ser chorado, Lipe. Aqui tá tudo difícil, Lipe. Esquerda da Santa Cruzense, que até agora não mostrou a que veio. Olha o Palmeiras chegando na boca do gol. Matson dominou, pode empatar, bateu pro gol. Minutos do segundo tempo. Agora eu fiquei no escuro. Você gostou, né? Perdi, gostou. É, vou te contar. Caiu, fiquei sem operar da bicicleta. Olha o Palmeiras chegando na boca do gol. Vai marcar. Pênalti. O árbitro tá marcando penalidade máxima para a equipe do Palmeiras. E está expulsando o goleiro Braz da equipe do Tricolor, Cláudio Antonioli. Chama-se preencher espaços. É isso que a gente aprende desde pequenininho. Lá vem bola parada pro Tricolor. Levantamento vai ser feito dentro da grande área. Vem forte demais. Ainda assim pode empatar. Roupa do goleiro do Tricolor, hein? Pra sorte, a bola ficou fácil. Assim, daqui a pouco vai insistindo. Olha o Bruno, tá dentro da grande área, vai se desfilindo. Pé na esquerda, bateu, bateu, bateu. Yeah.